Me parece, senhor, que Deus me deu um dom especial. Me fez um bom instrumento de guerra. Ryben, preste atenção. É assim que se reclama. Continue, Jackson. Bom, o que eu quero dizer, senhor, é que se Deus me pusesse com este belo fuzil a uma distância razoável de Adolf Hitler, com uma linha de visão clara, senhor, poderiam arrumar as malas. A guerra acabaria. Amém. Foi brilhante, Patife.